corrida dos carrinhos. Corrida emocionante. Nessa disputa eletrizante, vence aquele que primeiro cruzar a linha de chegada. Essa corrida foi emocionante. Ainda vem com um DVD do filme pra você assistir enquanto brinca. Tabuleiro de corrida dos carrinhos. É da Vídeo Brinquedo. É muito mais diversão pra você. É com muita honra que iremos apresentar agora a mais nova atração. Chegou o Sul Americano dos Carrinhos. Agora sua refeição vai ficar muito mais gostosa. Que delícia. Um voador na corda dos carrinhos pra você pintar e apagar quantas vezes quiser. E nós temos mais uma surpresa pra você. Isso mesmo. Você ainda vai assistir as aventuras dos carrinhos enquanto faz tudo isso. Jogo Americano dos Carrinhos é da Vídeo Brinquedo. É